ゆうちゃん見てる上。え、怖い。もう平気。いや、もう大丈夫。置いてけ置いてけ、車置いてけ、後ろ下がれ後ろ、置いてけ置いてけ、車を、車置いてっちゃえよ。あ、逃げろ逃げ、行け行け行け行け行け、うわすごい危ないこれ。A cidade costeira de Atami, no Japão, foi atingida por uma tragédia que deixou marcas profundas na comunidade. Em julho de 2021, um deslizamento de terra devastador, desencadeado por chuvas torrenciais, resultou em uma torrente de lama que varreu cerca de 130 residências, incluindo hotéis, lojas e restaurantes. O incidente aconteceu após uma semana de precipitações intensas que fragilizaram o solo na região de Shizuoka, na qual Atami está situada. O deslizamento destruiu infraestruturas e deixou cerca de 200 casas sem eletricidade, transformando as estradas em caminhos intransitáveis. O saldo humano foi doloroso, com pelo menos 4 mortes confirmadas e aproximadamente 80 pessoas declaradas desaparecidas. Esforços grandiosos das equipes de resgate foram empreendidos para encontrar sobreviventes nos escombros, resultando no resgate de 3 pessoas sem ferimentos. As autoridades identificaram as fortes chuvas como fator desencadeante, mas também apontaram a inclinação do terreno e a presença de cinza vulcânica do Monte Fuji, localizado a cerca de 90 quilômetros de distância, como elementos contribuintes para o desastre. A presença dessas cinzas, leves e soltas, pode ter facilitado o deslizamento de terra. Além das perdas humanas, o impacto econômico foi significativo. Atami é reconhecida por suas atrações turísticas, incluindo fontes termais e sua beleza natural. Estima-se que os danos financeiros tenham alcançado a marca de 10 bilhões de ienes, comprometendo severamente a economia local. A tragédia serviu como um chamado para medidas preventivas, com autoridades japonesas enfatizando a importância de evitar a construção em áreas propensas a deslizamentos de terra. Novos sistemas de alerta e medidas preventivas estão sendo implementados para proteger as comunidades locais e prevenir futuras catástrofes semelhantes. O deslizamento de terra em Atami permanece como um evento trágico na memória da cidade, reforçando a necessidade contínua de preparação e prevenção diante dos desastres naturais.